Bom, pessoal, vamos dar início à segunda parte da nossa aula 1. Sim, nossa aula 1. Bastante coisa, tá? E vamos falar agora da divisão celular do tipo mitose. Nós temos dois tipos, a mitose e a meiose. Nós vamos falar de ambas com calma para vocês entenderem as principais diferenças, tá? Começando então aqui pela mitose. Quando nós falamos do ciclo celular, nós temos a intérfase, que é então a fase mais longa do ciclo celular. E é justamente na intérfase, na fase S. Olha só, eu tenho a G1, S e G2. A mitose fica aqui, tá? A mitose é essa parte aqui. Então, toda essa outra parte aqui, G1, S e G2, é a intérfase. Por isso que então nós conseguimos ver que ela é a fase mais longa do ciclo celular. E justamente na fase S de síntese, é onde ocorre a duplicação do DNA, tá? Na fase de G1, é o primeiro intervalo que vai ocorrer logo após a mitose. Então, aqui eu tenho toda essa fase de G1, tá? No período de G1, eu tenho a síntese de RNA, proteína e organelas celulares. Então, é uma fase de intensa atividade. O que que acontece? Depois de G1, eu tenho S, a fase de síntese, que ocorre a duplicação de DNA. Algumas células, elas podem parar nessa fase de G1, aí nós falamos que elas entram no estágio de G0 e não progride para a fase S. Elas ficam lá estacionadas, às vezes por muito tempo, tá? Até elas darem continuidade, então, no ciclo celular. Posteriormente à fase S, nós temos o segundo intervalo, que é o G2, onde tem um acúmulo de energia necessária para realizar a divisão celular. Aí sim, a divisão celular vai ocorrer onde? Na mitose, tá bom? Então, a mitose, ela é um processo de divisão celular onde nós vamos gerar duas células filhas a partir de uma célula mãe original. Então, por exemplo, se vocês virem na prova de vocês um esqueminha assim, olha só. Desse jeito, tá falando do quê? De mitose. Eu tenho, então, uma célula mãe original, originando o quê? Duas células filhas, que vão apresentar a mesma quantidade de DNA, ou seja, a mesma quantidade de cromossomos. E nós chamamos a divisão, então, de divisão equacional. Tá? Então, o que que acontece? Por exemplo, eu tenho uma célula 2N, ela vai formar duas células filhas também 2N, tá bom? Então, equacional, divisão equacional. Uma célula mãe origina duas células filhas idênticas. Vamos conhecer agora as fases da mitose. A primeira fase é chamada de prófase e também nós temos a prometáfase, que é a passagem, né, da fase de prófase para a fase de metáfase. Então, prófase, prometáfase. Alguns autores não consideram essa fase de prometáfase, mas eu trouxe para vocês. Se aparecerem na prova de vocês, vocês já sabem do que se trata, tá bom? Então, na fase de prófase, primeiro eu tenho o início da condensação cromossômica. Lembrem-se que os cromossomos eles estão presentes onde? Lá no núcleo celular, tá? Das células eucariontes. Então, o que que acontece? Eu começo a ter essa condensação cromossômica. E os centrosomos eles vão se mover para os polos opostos da célula. Então, por exemplo, eu vou ter um centrosomo se movendo para cá e um centrosomo se movendo para cá. E as fibras do fuso mitótico, elas vão começar a se formar a partir aqui dos centrosomos, tá? Que nós chamamos de áster. Então, olha só, as fibras do fuso vão começar o quê? A se formar aqui nos polos opostos da célula. E o envoltório nuclear, lembra que a membrana que vai envolver o material genético, ele faz o quê? Se desintegra, tá? E os microtúbulos vão começar a se ligar nos cinetocórios, que é a fase de prometáfase. Feito isso, nós entramos então na fase de metáfase. Lembra que na prófase os cromossomos começaram a se condensar? Aqui em metáfase eu vou ter então o um maior grau de condensação cromossômica. Portanto, tem um exame que é realizado, chamado de cariótipo, onde você consegue observar todos os pares cromossomos, que a melhor fase para realização desse exame, né,
é a fase de metáfase, onde os cromossomos estão mais visíveis. Olha só, tá vendo que aqui eles começaram a se condensar? Olha só, aqui é a fase onde eles estão mais visíveis e dispostos na região equatorial da célula. Então aqui eu tenho a célula, a região equatorial é bem aqui no meio, e os cromossomos ficam todos condensados, dispostos então nessa região. Formam a chamada placa metafásica, tá? Posteriormente, eu tenho a anáfase, onde ocorre a separação das cromátides irmãs e os cromossomos eles se migram para polos opostos. Então, eu tenho metade dos cromossomos em um polo da célula e metade dos cromossomos em outro polo da célula, tá? Então, é a chamada de anáfase. E a fase de telófase, os cromossomos eles vão chegar literalmente para os polos opostos e vai ocorrer o quê? A descondensação. Lembra que eles estavam condensados, aqui eles se descondensam. Ocorre a reorganização do núcleo em cada um dos lados da célula e um anel contrátil começa a se formar na região equatorial da célula. Por quê? Para poder dividir em duas células. Lembra que na mitose eu tenho uma célula que vão formar duas células filhas idênticas à célula original, tá? E aí ocorre a citonicinese, que é a separação com que é citoplasmática. Na célula vegetal, olha só, a citocinese é centrífuga. Então, a fuga, fuga, lembra assim, ó, centrífuga, de fugir, tá? Então, ela ocorre de dentro para fora. Então, aqui, ela começa aqui na célula vegetal e vai para fora, centrífuga, ela foge para fora, tá? E a célula animal, eu tenho a citocinese centrípeta, tá? Que é de fora, ó, de fora para dentro. É o caminho oposto da célula animal, tá? Então, citocinese, separação citoplasmática. E eu tenho a formação de duas células filhas idênticas à célula mãe original, ok? Pessoal, deixei esse quadrinho aqui para vocês, resumido, todas as fases que estudamos da mitose, tá? E com as principais características de cada fase que eu comentei aqui com vocês. Prófase, prometáfase, metáfase, anáfase, telófase e a citocinese. Então, na citocinese, divisão citoplasmática, ok? Então, pessoal, prófase começa a se condensar, o envoltório nuclear se desintegra. Eu tenho a migração, né, dos centrossomos para os polos opostos celular. Começam a formar as fibras do ácer, que vão se ligar aos cromossomos. E os cromossomos, eles continuam a se condensar até que eles chegam em metáfase no maior grau de condensação, formam a placa metafásica, tá? Os cromossomos encontram-se ligados a fibras do fuso. Em anáfase, as cromátides irmãs se separam e migam para os polos opostos. Em telófase, os cromossomos vão se descondensar, o envoltório nuclear volta a surgir e começa então a separação do citoplasma, que em sua totalidade é chamada de citocinese. Em célula animal, é centrípeta, de fora para dentro, e em célula vegetal, é centrífuga, de dentro para fora. Perfeito? Bom, pessoal. A mitose, ela também pode servir como reprodução celular. Por isso que eu passei elas aqui para vocês, que é um tópico do edital de vocês, tá bom? Reprodução celular. Então, olha só. A mitose como reprodução celular, ela é um tipo de reprodução que nós chamamos de assexuada. E também pode ser chamada de bipartição, sissiparidade ou então brotamento, tá? Então, olha aqui, ó. Um exemplo bem legal aqui para vocês, por exemplo, de um protozoário. Então, vou ter a duplicação aqui do material genético, formam os mesossomos, que são a invaginação da membrana plasmática, e divide o quê? Em dois indivíduos, tá bom? A mesma coisa acontece aqui para vocês nessa hidra, tinha esquecido o nome, tá? Na hidra, ó, eu tenho, então, começa a se formar um broto até que ele se desintegra e forma, então, um novo indivíduo, que é chamado de brotamento, ok? Então, essa reprodução celular acontece por conta da mitose.
Agora, pessoal, tem alguns pontos de checagem que são extremamente importantes durante o processo, né, do ciclo celular, que são chamados de checkpoints, que realizam esse controle celular do ciclo mitótico. Por quê? Porque podem ocorrer erros durante a divisão celular, e esses erros podem ser extremamente prejudiciais para o organismo, tá? Então, esses checkpoints, eles vão verificar esses erros durante a divisão celular. Se eles identificarem que há algum erro durante a divisão celular, o que que eles fazem? Eles mandam a célula para a apoptose, que é o quê? A morte celular. É uma morte programada. Ela é encaminhada para esse processo de apoptose. E existem três checkpoints principais. Na fase de G1, lembra que é uma fase de intensa atividade metabólica, que eu tenho RNA, algumas enzimas, tá? Que vai entrar de G1 para S, que é a síntese de duplicação. Então, o primeiro checkpoint, ele vai verificar: opa, tá tudo certo aqui na célula. Pode duplicar o material genético, que é a fase S. Durante a duplicação do material genético, também pode ocorrer alguns erros, tá? E como nós temos o processo de transcrição e tradução através do DNA, o que que acontece? Existe um segundo checkpoint em G2 para verificar se o material genético foi duplicado corretamente. Se o material genético for duplicado corretamente, a fase entra no processo de mitose, tá? Eu coloquei aqui para vocês metáfase, tá? Então seria no processo de mitose o terceiro checkpoint. Que o que que acontece? Nós temos as quinases dependentes de ciclinas, que são as CDKs, que elas vão verificar se tem algum erro. No processo de metáfase, o que que acontece? Olha só, que na mitose nós temos a presença dos cromossomos na placa, formando a placa equatorial lá da célula. E nós temos que ter a migração das cromátides irmãs para polos opostos, que vão dar origem, então, a duas células. Quando você tem algum erro, pode acontecer desses checkpoints identificar e impedir que ocorra, então, a divisão celular. O que acontece então no câncer? O câncer, ele burla esse processo de apoptose, esses checkpoints. Então a célula, ela não tem essa morte programada. Ela tem uma divisão celular de maneira indiscriminada. Ela vai se dividindo, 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 independentemente se essas células estão com algum erro que vai impedir a viabilidade daquela célula ou não, ela simplesmente vai se multiplicando, tá? E aí eu tenho dois tipos de câncer, basicamente o benigno, que eles são encapsulados, tá? E os malignos, que formam então as metástases, que são a presença das células cancerígenas que podem percorrer todo o corpo. Elas caem na circulação sanguínea e podem se instalar em várias partes do corpo, perfeito? Pessoal, e para vocês decorarem as fases, vocês gravem esse mnemônico, tá? Que é prometa a Ana telefonar, que significa o quê? Pro de prófase, meta de metáfase, então prometa a Ana de anáfase telefonar, tele de telófase, tá? Prometa a Ana telefonar. E por fim, você vai ter aqui, ó, só grava a citocinese, que é a divisão citoplasmática, perfeito? Bom, pessoal, falamos de mitose, agora vamos falar de meiose. Vocês vão ver que a meiose, em uma parte dela, ela é extremamente similar à mitose, tá? Mas aí ela tem uma diferença, que durante a mitose eu tenho apenas aquele processo de divisão que eu falei: prófase, metáfase, anáfase e telófase, tá? Uma divisão. Em meiose, eu tenho duas divisões. Então, eu vou ter a meiose 1 e a meiose 2, onde aquelas fases se repetem. Portanto, o que que acontece? Enquanto em mitose eu tenho uma célula mãe formando duas células filhas idênticas, no processo de meiose eu tenho uma célula mãe formando o quê? Formando quatro células filhas, com metade do valor da célula mãe original. Então, se eu tenho uma célula mãe 2N, eu vou ter quatro células filhas, o quê? N.
tá bom? Com a quantidade aqui do material genético. Então, olha só, a meiose é responsável pela geração das células germinativas, na mitose, célula somática, tá? Aqui nas células germinativas. Nos animais, os óvulos feminino e espermatozoides masculino. Nas plantas, anterozoides masculino e oosfera feminino, tá? Formada através do processo de meiose. E é uma divisão reducional, enquanto na outra era uma divisão o quê? Em mitose equacional, tá? Vão originar células haploides, como eu falei para vocês, metade do valor da célula mãe original. E aqui, né, a partir de uma célula mãe original, se originam quatro células filhas haploides. Então, aqui, ó, eu tenho a célula mãe originando quatro células filhas haploides, tá? Então, a meiose 1, olha só. Meiose 1, que eu mais quero que vocês prestem atenção, é o seguinte, na fase de prófase 1. A fase de prófase 1, ela tem cinco subfases, tá? Como vocês vão decorar esse mnemônico aqui? Lesi. Pa di dia. Lesipadídia, tá? Leptóteno, zigóteno, paquíteno, diplóteno e diacinese. Leptóteno, zigóteno, paquíteno, diplóteno e diacinese, tá? Lesipadídia. Leptóteno vai iniciar a condensação dos cromossomos. Zigóteno, formar o complexo sinaptonêmico, que ocorre a sinapse cromossômica, onde um cromossomo se encontra lá com o outro, tá? Paquíteno, você tem a grande condensação cromossômica e ocorre o processo de crossing over, que é a permuta, permuta, troca de segmentos cromossômicos entre um cromossomo e outro. E isso pode gerar o quê? A variabilidade genética, tá? Extremamente importante. Então, grave. Crossing over, permuta, ocorre na fase de paquíteno, ok? Tem o diplóteno, complexo sinaptonêmico, que foi formado em zigóteno, vai se desarranjar, e os cromossomos homólogos vão se separar, tá? Mas ainda assim eles permanecem com as cromátides irmãs unidas. Ok? E ocorre a visualização dos quiasmas, os locais, então, onde ocorreu a permuta gênica, o crossing over. E a diacinese, que é o desaparecimento do nucléolo, e a separação dos homólogos e terminalização dos quiasmas. Então, essa é a fase de prófase 1, com essas cinco subfases. Gravem. A mais importante, então, qual que é? Que gera variação genética? Paquíteno, onde ocorre o crossing over, ok? Posteriormente, eu tenho a metáfase 1, que é onde eu tenho o maior grau de condensação cromossômica, igualzinho lá em mitose, tá bom? Vai ocorrer a migração dos cromossomos para a região equatorial da célula, formar então a placa equatorial, tá? Onde os cromossomos homólogos ficam pareados. E aí eu tenho a anáfase 1, pessoal, prestem atenção. Na anáfase 1, olha só, eu tenho a separação dos cromossomos homólogos. Então, olha só, eu tenho os cromossomos aqui ligados, né, na metáfase 1, e eles vão se separar. Anáfase 1, separação de cromossomo homólogo, tá? É diferente da anáfase 2. Então, gravem. Anáfase 1, separação de cromossomos homólogos. Na telófase 1, ocorre a descondensação dos cromossomos, núcleo se reorganiza e também o nucléolo se reorganiza. E aí, a célula está pronta para meiose 2, tá? Na meiose 2 é chamada de equacional e é muito similar à mitose que nós já estudamos. Então, olha só, na meiose 2 eu tenho a prófase 2, onde ocorre a dissociação do envoltório nuclear novamente, condensação dos cromossomos, novo fuso mitótico entra em formação. E aí eu tenho a metáfase 2 com a formação da placa equatorial, ligação das fibras do fuso em ambos os cinetocores do cromossomo. E aí, o pulo do gato. Na anáfase 2, eu tenho o quê? A separação das cromátides irmãs. Então, olha só, em anáfase 1, eu tenho a separação do quê? Dos cromossomos homólogos. E na anáfase 2, a separação das cromátides irmãs, tá? Então, por isso que elas se diferem e conseguem formar quatro células filhas. E na telófase 2, eu tenho a divisão do citoplasma, reorganização do envoltório no nuclear e descondensação dos cromossomos, ok? Então, olha só. Aqui é o esqueminha para vocês da prófase 1, metáfase 1, anáfase 1 e telófase 2. A partir da telófase 2, eu tenho a divisão equacional, igual ocorre na mitófase. E a principal diferença, olha, observa isso aqui, ó.
Anáfase 1, separação do quê? Cromossomos homólogos. Anáfase 2, cromátides irmãs. Por isso que eu tenho a formação de quatro células filhas com o número haploide, tá? Então, olha só, eu tenho a célula mãe, 2N, tá? Que é diploide. Na primeira, na anáfase, a separação dos cromossomos homólogos, eu formo duas células filhas e depois essas duas células filhas vão gerar mais duas células filhas cada com o um número haploide. Por quê? Porque ocorre a separação das cromátides irmãs na anáfase 2, tá bom? E pessoal, gravem aqui na prófase 1, é onde ocorre as cinco subfases: leptóteno, zigóteno, paquíteno, diplóteno e diacinese, sendo o crossing over realizado em paquíteno. Perfeito? Pessoal, finalizamos essa nossa aula 01, tá? Com a mitose e a meiose. Façam os exercícios. Eu deixei aqui nos slides para vocês também alguns exercícios. Se vocês ficarem com dúvidas, todas as resoluções, as respostas estão aí, mas eu fico à disposição de vocês. Essa parte é um pouquinho mais pesada. Ficou com alguma dúvida? Relaxa, volta na aula, ou então manda mensagem, vejam os slides, tá? E qualquer coisa estou à disposição de vocês até aí o dia da prova, tá bom? Bons estudos e até a próxima. Rumo à aprovação!